Jesus e seus discípulos estavam reunidos na Galiléia quando ele lhes anunciou algo profundamente perturbador. O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens. Eles o matarão, mas no terceiro dia ele ressuscitará. Esse anúncio deixou os discípulos muito tristes. A tristeza deles nos mostra que, mesmo os mais próximos de Jesus, aqueles que caminhavam com ele diariamente, também enfrentavam momentos de dor e incompreensão. Isso nos lembra que a vida cristã não é isenta de sofrimento, mas que sempre há esperança na ressurreição e na vitória final de Cristo sobre a morte. Depois, quando chegaram a Cafarnaum, os cobradores do imposto do templo abordaram Pedro e perguntaram se Jesus pagava o imposto. Pedro respondeu afirmativamente e Jesus aproveitou a situação para ensinar algo importante. Ele perguntou a Pedro se os reis da terra cobravam impostos dos filhos ou dos estranhos. Quando Pedro respondeu dos estranhos, Jesus afirmou que os filhos são livres. Com isso, Jesus estava mostrando que, como filho de Deus, ele era isento dessas obrigações terrenas. Mas que, para evitar escândalos e não causar problemas desnecessários, ele cumpriria a exigência. Jesus então instruiu Pedro a ir ao mar, lançar um anzol e pegar o primeiro peixe que pescasse, dentro do qual encontraria uma moeda para pagar o imposto por ambos. Esse milagre nos ensina sobre a providência divina. Deus cuida de nós em todos os aspectos da vida, até nos detalhes práticos e financeiros. Quando confiamos em Deus, Ele nos provê o que precisamos, muitas vezes de maneiras surpreendentes. Jesus sabia do seu destino, mas também sabia da glória que viria após a cruz. Em nossas vidas enfrentamos desafios e dores, mas precisamos lembrar que Deus tem um plano maior e que nossa esperança está na ressurreição e na vida eterna. Em segundo lugar, nos ensina sobre a obediência e a humildade. Jesus, sendo o Filho de Deus, não precisava pagar o imposto do templo, mas fez isso para não causar escândalo e para dar o exemplo de humildade e obediência às leis civis. Isso nos mostra a importância de sermos cidadãos responsáveis e respeitarmos as autoridades. Por fim, o milagre da moeda no peixe nos ensina a confiar na providência divina. Deus sabe do que precisamos e quando confiamos nele, ele provê de maneiras inesperadas. Não devemos nos preocupar excessivamente com as questões materiais, mas confiar que Deus está no controle e cuidará de nós. Que possamos aprender com esse evangelho a viver com esperança, humildade e confiança na providência divina, sabendo que, em todas as coisas, Deus está conosco e cuida de nós.